Fala, rapaziada, está indo ali na Lapa, inauguração da loja Lapa Motos, junto com os motovlogs lá, inclusive tá o Rex lá. Era pra eu ir mais cedo, mas não consegui sair, já é meio-dia, é pra ter chegado lá 11 horas. Não estava, é louco. Aqui em média de viatura, a quanto ficou a viatura? Já deu problema? Não, Dá pra descer lá? Ah, mas de boa. É, rapaziada, já deu ruim aí. É, rolezão e 2 horas depois. o meu cabelo, né? Rolezão e chamaram a polícia, né? Mas tá de boa. Vamos subir lá, depois a gente volta com o vídeo. Ô Rex, é dia do lixo hoje? Hoje pode? Hoje sim. Dia do lixo, vamos embora. Cheguei lá pelos motos aqui, pelos motos. Olha essa Hornet aqui, rapaziada. Vou pintar as rodas da feira dessa cor aí, ó. Nossa. Cara, eu particularmente piro nessa moto aqui. É louco. Cê é louco, pai. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, family. Pockets full, Danny, selling ball, candy. Man on the macho like Randy.